Voltamos com o Folha no Ar ao vivo, com o patrocínio de Proteus, Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e vacina Plínio Bacelar, cuidando bem de tudo que te faz bem e agora cuidando tão bem que criou um aplicativo exclusivo onde você acompanha todos os resultados com apenas um clique aí no seu celular. Baixe o aplicativo na lojinha aí e fica muito mais fácil de consultar, de acompanhar seu histórico de exames e tudo mais. Programa de hoje, Campos com tempo bom, a previsão para hoje é de 35 graus e o sol, né, vai aí marcando presença, possibilidade de ficar parcialmente nublado no decorrer do período e a temperatura agora é de 26 graus aqui no centro. Estamos recebendo Johnny William, que é maestro e presidente da Orquestrando a Vida. Rodrigo Gonçalves, conosco nesta manhã. Abre esse bloco, por favor. Eu acho que a gente está meio que sem a sequência, né, Cláudio, que você estava falando no último bloco da questão social, da importância da contribuição que a ONG dá, né, para a formação do cidadão como tu, porque ali é que a gente fala, né, o que o maestro também fala, nem todo mundo vai se tornar músico profissional, assim, né, vai viver da música, também porque a gente sabe que viver de cultura no Brasil é bastante complicado e de música também é bastante complicado, né? A gente sabe que tem exemplos de músicos que saíram dali e hoje compõem, fazem parte de bandas, né? Ou dão aula ou fazem parte de bandas. É muito bacana o resultado que se tem. Só que para poder manter isso tem que ter um custo, que a gente falou. Por mais que exista contribuição, precisa sim de parcerias. E isso que eu queria reforçar. Que o maestro reforçasse, porque eu vi que recentemente teve uma visita da secretária de Desenvolvimento Humano do Estado, junto com a primeira-dama Tassiana, lá ao projeto, né, justamente para poder alinhar essa questão de como seria a criação desses núcleos, né, que precisa de recurso. Não tem como você fazer um trabalho desse sem ter o recurso, que não é nem favor do poder público, é uma, vamos dizer, é uma responsabilidade. Principalmente por ser uma lacuna que muitas vezes eles não conseguem cumprir, né? Ou seja, que é levar assistência e cultura a áreas consideradas de vulnerabilidade, não só pela questão da localização da Terra Prometida, da Tapera, mas das pessoas que participam do projeto que fica ali também na Baronesa, né? Baronesa. Na Baronesa, né? Que também cumpre esse papel de atender pelo perfil socioeconômico, priorizar, né, a questão daquelas pessoas que têm menor renda. Mas como que é isso? Como é que foi a presença, né, da Tassiana, que tem desenvolvido esse papel social importante, como primeira-dama, né, com acho que foi a Rosângela, né, que é a secretária de Desenvolvimento Social do Estado, que teve aí. O que que isso vai trazer de frutos? O que que vocês precisam? Está tendo a atenção que realmente merece ter? Há essa expectativa? Uhum. Então, é muito bom falar. Primeiro, eu queria só te falar que existe um mercado muito grande na arte. Infelizmente, como a Venezuela descobriu, a gente precisa descobrir, porque quando você abre núcleos e quando você acredita no ser humano, na sua potência, potencialidade mesmo grande, investe nisso, você abre um mercado muito grande, porque os próprios adolescentes, eles serão os futuros professores. O que aconteceu na Venezuela foi isso, em outros países. Então é um mercado que pode se abrir, ou está se abrindo em grande escala. Como eu te falei, é um mercado que a modernidade não vai poder interferir, vai precisar, sim, dessa relação humana. E então, só precisa desse investimento que você está falando agora. Então, nós temos recebido a visita de muitos na Orquestra da Vida. A esperança continua viva no ar, né? E a Rosângela, ela esteve no Teatro Municipal para assistir a orquestra.
e o prefeito Vladimir e a Tassiana estavam conosco, nos dando a honra. E nós tivemos um encontro ali no foyer do Teatro Municipal, onde a Rosângela se expressou de uma maneira muito interessante. Ela é deputada também, né? Ela é deputada, acho, federal? É deputada federal, aham. E ali ela se expressou e houve um carinho muito grande com a orquestrando e o Vladimir. No outro dia, né, isso foi num domingo, na segunda o Vladimir já estava com ela, né, conversando. E a Rosângela prometeu naquele mesmo dia que faria, eu fiz o convite, que ela viesse a Campos para vir visitar a Orquestra na Vida. E ela tinha um compromisso, parece, na cidade, parece não, compromisso com o Vladimir de uma entrega de alguns carros, né, às instituições. Uhum. Né? E ela foi visitar junto com a Tassiana, e ali ela perguntou sobre os núcleos, eu falei sobre os núcleos, né, com ela. Ela, a gente já havia conversado no teatro, Vladimir provocou essa né, lacuna que ele queria também. Porque eu venho insistindo, sabe, Rodrigo? Eu venho pedindo os núcleos então, isso há muito tempo. Eu queria entender a questão não só do núcleo. Hoje a ONG se mantém como? Então, hoje nós temos, o recurso vem do Conselho da Criança e Adolescente, CMPDCA, que ajuda não, né? A patrocina, se não me engano, são 6 professores, um coordenador, são uma equipe de umas 9 a 10 pessoas. Nós temos esse recurso, temos uma emenda parlamentar de R$ 200 mil, que foi de um deputado federal que o Vladimir conseguiu para 10 instituições em Campos. Se tiver o nome, fica à vontade, pode ir. Uhum. Hugo Leal. Hugo Leal, pode ficar à vontade. É, mas essa verba é mensal, não? Não. E que todo mundo que faz conta rápida sabe quanto que dá para pagar um funcionário com carteira assinada, que lá tem precisa, por causa dos acertos de conta, a gente é muito fiel a isso. E temos outro apoiador, eu posso falar os apoiadores? Pode. Eu tenho o Grupo Imini, que é um exemplo de apoio dentro, eu acho que em Campos, de empresa, é única. Né? Temos a Senta Alarme, que colocou o alarme. Porque finalmente. Que é o nosso. Não, ele já, desde daquele furto que abalou o Estado, que foi para a rede nacional, um furto, né, que levaram os instrumentos, a Santa Alarme colocou o alarme. Eu falo, vocês são o anjo da guarda da gente, porque desse último agora, na véspera do concerto, né, que a gente passou a madrugada lá com a polícia, se não fosse o alarme, tinha levado tudo novamente, né? Ah, mas chegou a levar? Não levou, assim, jogou tudo para cima, o prédio todo, né? Porque dá, não era um, era um mais, ele falou que só teria esse, que, né? Quem, ele foi pego dentro da orquestra, a pessoa, né? Mas, o invasor lá, o bandido. Mas ele falou que tinha um, não tinha mais lá dentro, só que pularam, conseguiram. Graças a Deus a gente encontrou. Agora eu te digo, um projeto, eu não estou falando da grandiosidade, supervalorizando, estou falando assim, com tanta história, né, que tem esse trabalho de excelência, num trabalho orquestral, sinfônico, é um projeto caro para se manter. Uhum. Tantos instrumentos, dia a dia do projeto, é um projeto caro para manter a própria sede. Né, a gente passou por grandes problemas agora ultimamente, está reformando o telhado, é um investimento enorme lá que a gente tem feito graças a essa turnê, que a gente conseguiu um apoio, o dinheiro está sendo todo canalizado, quem for lá vai ver. Né, não sei se a gente vai conseguir terminar o que a gente está fazendo. A gente está investindo tudo lá, porque nós não temos recursos para comprar um alfinete a mais fora daquilo lá, que quem sabe lida com verba sabe que ela já vem pronta. Você não pode fazer mexer. Se for para comprar um instrumento, é para instrumento. Não pode pagar, não pode, o funcionário. Não pode. Então, maestro, é assim, uma luta pela sobrevivência. Essa, 200 mil, gente, você consegue pagar no máximo 5 pessoas. Se você provar, porque você não, como você faz 200 mil por mês,
Não é, infelizmente não é. Um profissional tem seu valor e com o registro aí é dobrado praticamente pela quantidade baixa que deveria até não ter os impostos ali. Algumas, mas aí é outra discussão longa. A verba longa, que a gente tem do conselho, eu não tenho nenhum problema. Quem entrar lá vai ver tudo na questão da vida. 300, eu não me lembro, 360 ao ano. Para manter uma equipe de quase 10 professores, então, com tudo assinado. Se você fizer as contas, você vai chegar até onde você vai saber. Né? Então, nós temos 300 e poucas crianças. É isso que eu gostaria que o senhor apresentasse aqui, alguns números, por exemplo, que eu vejo talvez necessidade, até mesmo para você trazer a atenção desses empresários do setor privado, que pode, inclusive, descontar no imposto de renda. Ou seja, o dinheiro que ele vai pagar ao governo de imposto de renda, ele pode pagar à ONG. Eu acho isso tão complicado no Brasil. O empresário, ele... Aliás, eu soube há um tempo que o Ike Batista tinha, o Porto tinha uma parceria com vocês. Depois acabou. Foi um ano assim... Foram dois anos maravilhosos. A visão do empresário é outra coisa, olha, né? Olha, eu vou te dizer... Eu não vou discutir esse problema que aconteceu ou não aconteceu, mas foi a melhor época que a gente viveu. O legado que ele deixou aqui... Nós fomos tocar no Copacabana Palace, em um concerto para a alta sociedade de fim de ano. Quem estava lá? O Ike. Quando acabou a apresentação da orquestra, ele mandou me chamar. Aí ele chegou, ele fez essa pergunta, assim, o que você está precisando? Assim, de imediato, eu falei... Pô, eu não quero uma personalidade. O que você está procurando? Eu não costumo assim, você está precisando de uma camisa, eu peço a camisa. Eu não vou pedir nada além. Até me chamaram a atenção disso. Falei, eu preciso de tantos instrumentos. E eu disse, Júnior, por que você não pediu uma manutenção inteira? Mas aí eu fui até o encontro dele no outro dia, porque ele chegou e me entregou o cheque na minha mão. Comprei todos os instrumentos, levei tudo para ele ver, tudo lá, nota. Aí abriu uma confiança muito grande, dali veio o patrocínio. Foi um momento que a gente viveu, assim que a gente pôde investir de compra de instrumentos. São os instrumentos que a gente tem até hoje guardados para levar para o núcleo. Instrumentos, né? Não são baratos. Muita não, gente a manutenção sabe. Não é barata. Manutenção e tudo mais. Agora, se for aqui para ficar julgando, que não é o nosso caso, tem um juiz que ficou com os bens dele, você viu? O juiz teve os bens sequestrados, teve um juiz que aposentou e levou o carro dele, a Lamborghini. É uma loucura. Então não estamos aqui para isso. Estamos para falar das coisas boas. Então, eu acho que alguns números seriam interessantes até para o senhor apresentar aqui. Tipo, quantos alunos no total são atendidos pela ONG? Com os polos, já com os novos, e quantos profissionais trabalham hoje na ONG, e qual o total de despesa mensal com isso tudo? Aí vai luz, água, pode... Olha, eu tenho pessoas que cuidam dessa área. De cabeça, se não souber, não tem problema. Eu não sei de cabeça, mas eu posso, né, nortear aqui, sim, por exemplo. Sim. A nossa equipe é muito pequena. Eu levo um susto toda vez que nós temos reuniões diariamente, né? Então, quando eu abro a porta para a reunião, eu vejo, meu Deus, uma equipe tão pequena para cuidar de tanta coisa, porque é uma dedicação full time, né? Você não tem hora para nada, você tem que estar à disposição sempre, né? Ainda mais com turnês, com tanta viagem, coisa, né? Uhum. Então, nossa equipe gira em torno de 15, 16 pessoas, que nós chamamos de servidores, a gente está a serviço do ser humano, né? Então todos somos servidores, né? Nós temos aquele prédio imenso, eu não sei se vocês já foram lá no pátio, é enorme. Sim, para manutenção, né? Daquilo. Então nós temos uma pessoa. Então essa é uma lição da Orquestra na Vida, todos nós, crianças, a maestra, adolescente, todos fazemos arrumação. Se você entrou em uma sala, você vai deixá-la limpa. Então isso é uma filosofia da gente, né? Para a gente desenvolver isso no ser humano. Então, a gente tem uma equipe muito pequena. Está chegando da Venezuela agora, chegam mais dois. Até final de maio, chegam mais cinco. Então, hoje a gente tem três venezuelanos. Nós vamos ter em torno de 10 venezuelanos trabalhando, porque a mão de obra é rápida e que acerta. Mas eles vêm para trabalhar na orquestra. Como músicos? Aham.
São músicos maravilhosos, vão agregar muito, e a filosofia de ensino é fantástica, né? Então vai... Vai exemplar, ficar de vez ou... Ficar de vez, né? Né? Então tudo isso, você pode pensar nisso aí, né? Como que vai ser? Eu não sei, a gente vai resolver, mas... Quanto que gasta por mês? Não é gasto, é um investimento por mês, passa de... Sei lá, não sei, não posso nem chutar. É porque, como ele falou, né, eu acho que não é só a questão lá, é a questão também do suporte que eles dão, às vezes, de um alimento. 200 mil banca por mês? Ainda falta. Ainda falta. É só para a gente ter uma noção, para a gente ter ideia. Você fala assim... Mas hoje a gente não tem 200 mil. Mas não tem. Mês. E como é que você faz? Então. É milagre. É, mais ou menos isso. Né? Por isso mais ou menos tem. Isso não, é isso. É você... Você vive cada dia. Eu aprendi a viver cada dia. Assim, porque senão você não se desespera. Papel maior também, né? É, aí você desiste. Uma vez uma pessoa, uma amiga minha, falou assim, eu estava meio chateado com tanta coisa, né? Porque os defeitos são sempre aparecem e as pessoas apontam, né? Estava chateado aí. A pessoa falou assim, olha, a hora que você olhar a alma da pessoa, você vai esquecer disso tudo. Então eu aprendi assim, olhar para a pessoa, olhando, tentando descobrir o interior para não ficar, e para não me envolver tanto no exterior, para a gente não se paralisar diante da situação. Né? Então é mais ou menos assim. Hoje todos são... os dias a gente tem que se vencer, e às vezes a gente, é, assim, aquela coisa, mas... Para onde vai esse dinheiro? Com que gasta? Assim, é uma pergunta que eu nem respondo, porque eu acho que tem que estar lá dentro. Eu faço a pergunta isso. Aqui, você entendeu não o contexto. Não é que eu não queira falar sobre isso, não. Não. Assim, dar informações, é porque eu não sei... Não, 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 exatamente não. O que é a questão da vida é o seguinte, eu sou o presidente, existe um conselho que delibera... Sim. E depois desse conselho vem... A direção executiva, porque eu agrego os dois, a presidência e a direção executiva, no caso. Não, o motivo da minha pergunta nada mais é do que aguçar o interesse dos ouvintes empresários, no sentido de entender que você não faz uma ONG dessa com 10 mil reais por mês. Isso custa caro, isso custa de investimentos, tem, né, não é só uma estrutura ali da sede, você tem todos os polos, tem, são mais de 300 alunos, então só por isso que eu fiz, não, jamais não, eu te conheço. Para esclarecer. Não, eu te conheço. Há 24 anos eu garanto que eu te conheço, que eu estou aqui de volta desde 2000. Na época de Arnaldo foi melhor? Ou não pode comparar? Não, é, cada um teve o seu papel. Eu, né? Acho que o momento de governo também, né? Cada um teve um momento de governo diferente. É, né? Cada um teve. Não, porque seu dinheiro papel. Tem, né? Hoje também. Eu creio. Não, vou falar aquele negócio de falta de gestão, porque não é isso, é o caso, não. Acho que o menino está bem aí. Não. Assim, tô falando assim, em termos de arrecadação de royalties, por exemplo, Campos até bateu o recorde agora recentemente, ano passado, né? Eu tenho tido a felicidade de ter presença do governo atualmente, né? O Vladimir? Em concertos, isso é muito importante. Isso é bom. Porque... A Tassiana está acompanhando a orquestra, né? Ela esteve no Teatro Municipal, depois ela foi ao Quitandinha, que foi um concerto... Em Petrópolis. Foi um concerto, a gente vai falar assim, sobre esses concertos já. Pai, lá, né? Do nada, como dizem meus filhos, do nada, pai, do nada, tem uma churrascaria ali do lado, fantástica, né? Espetacular. Aí você vai, do nada você olha para o lado e tá o pessoal tocando lá no Quitandinha. A presença do governo junto a você é um carimbo fantástico, é um acolhimento. No concerto agora no Trianon, eles estiveram juntos, sempre estão com. Isso é uma abertura, eu creio. Que essa é uma parte importante do governo em dizer para a gente, né? E aí nós esperamos agora esse crescimento nos bairros, que eu sei que vai ser, eu tenho certeza do que a gente está falando, que vai ser um diferencial
para a nossa cidade ir na frente de muitas outras, né? É, ter os núcleos nos bairros vai fazer uma diferença muito grande. Então, Terra Prometida já é uma realidade, Tapera, apesar de estar aí, ainda não, mas a proposta é que se consiga. Então, já fomos visitar e tudo mais, agora a gente tem que ter recuperação dos instrumentos, que é esse investimento, aí a gente tem que pensar no transporte, então... Por exemplo, faço um apelo, aproveitar que aquelas pessoas que às vezes têm um ônibus ou pode juntar um grupo de amigos para poder ajudar no transporte lá de Terra Prometida toda sexta-feira, como falei. Hoje eu consigo baixar um ônibus para 250 por viagem. Então, vamos lá, são quatro, no máximo cinco viagens, dá 1.250. Então, aqueles que puderem ajudar, colocar a marca sua no Orquestra na Vida, nos concertos, né? Lá na sede, nos painéis, você vai estar apoiando demais. Porque a gente sempre, às vezes, a gente tem mania de falar assim, o governo faz. Mas né? Mas o governo que faz. Ah, a culpa é do prefeito ou do governador, né? Tem que, claro, eles precisam dar a parcela deles, é claro. Né? Mas eu acho que nós, como sociedade, não podemos ficar terceirizando, né? Se a gente pode, né? O empresário tem a lei, a gente tem a lei do ICMS do Estado aprovada em 800 e poucos mil reais. Temos a lei Rouanet com 1 milhão e pouco aprovada, a gente não tem captação nenhuma, né? Então, a gente precisa aí do apoio, né? E assim, é bom esclarecer que o que você declara, que você vai dar 100% vai ser te devolvido depois. É no que você declara. Todo mundo tem um medo que o governo vai vasculhar o seu imposto. Não existe, isso é uma fábula. É o que você declarou e você vai ter o retorno daquilo. Porque tem muita gente que tem medo de investir, que vai vasculhar minhas contas. Não existe realmente isso. É um medo, né? Muito grande. E o contador é a pessoa importante para esclarecer. É igual isso. O Declan. Você faz o Declan todo ano, né? Declaração anual do imposto e tal. Você faz aquilo ali, você não vai pagar mais nada de imposto, você só vai declarar. E o município ganha em arrecadação quando você faz o Declan. Mas é aquilo que você falou, às vezes o brasileiro tem falta de conhecimento, não é nem maldade, alguns sim, mas a maioria acredito que não. Só para a gente partir para o último bloco. Fala pra gente, Cláudio falou pelo celular, hoje quantas crianças e famílias são atendidas pelo projeto, né? Ou seja, ali na sede. Hoje na sede tem condições ainda de receber mais alunos? Tô perguntando, sabe por quê? Porque tem uma pessoa que perguntou aqui que o filho dela, ela se mudou para Campos, ela era de São Gonçalo, o filho dela participava de um projeto, fazia aula de música, participava de projeto lá, e ela estava buscando esse projeto aqui em Campos. E hoje, por exemplo, existe ainda essa oportunidade das crianças participarem? Então, nós temos 350 vagas na sede. Esses 350 vagas já está incluso os núcleos, porque na sexta-feira é o máximo que a gente pode receber na sede, né? Então, porque todo pátio é usado para ensaios, né? Então, é muita gente. Então, nós, é o máximo. Então, as inscrições ficam abertas até o preenchimento das 350. Então, creio que falta aí uns 60, 50 vagas, no máximo, para preencher as 350. Todo ano a gente trabalha dentro do máximo, aí você vai me dizer. E se for chegarem mais uma, duas, cinco, dez, a gente nunca rejeita, né? A gente sempre está recebendo, né? Até porque existem muitos médicos, psicólogos que encaminham e a gente sempre está aí tratando esse lado também humano juntamente. Né? Mas existe, pode pedir para que procure a Orquestra na Vida, a Secretaria da Orquestra na Vida, e a gente faz um tour com a criança. A criança às vezes não tem uma informação do que é uma sinfônica, eles vão lá e assistem a uma orquestra tocando, é muito interessante. Você sabe que eu conheço, aliás, todo mundo conhece, você também deve conhecer, só para a gente fechar aqui, o diretor lá da Lira Apollo. Sim.
Ele é professor, é maestro lá também. E você sabe o que, que ele é? Ele é aposentado, aposentado, que falando militar é diferente, é da reserva militar, porque ele foi da banda do Corpo de Bombeiros. Olha que fantástico, ele aprendeu música, passou no concurso do Bombeiros, hoje é militar da reserva por ter feito parte da banda. Eu moro aqui perto do batalhão e é muito legal quando eu passo ali em algum determinado horário, principalmente à tarde, o pessoal está treinando ali. Tem uns caras que estão começando que mandam aquelas caneladas, né? Mas tem dia que eu pego assim já a banda mais completa. Rapaz, a banda marcial da polícia é fantástica, né? É, mas eu acho que a banda estava passando por um problema, não estava nem fazendo muita apresentação, não, porque estava meio desestruturado, porque muita gente se aposentou, não está mais na PM. Na banda da Polícia Militar, né? É, mas eu tenho passado ali, o pessoal tem ensaiado. É. Não apresentado, eu confesso que não vi, mas é muito bonito. É, não, mas realmente é um trabalho bacana. Só pra gente partir lá pro rapidinho, Cláudio já falou sobre isso. Questão estrutural ali do prédio, né? Porque é uma coisa que vive dando dor de cabeça para vocês ali. É, existe algum projeto, alguma expectativa? Você falou da reforma do telhado, mas ali o problema não é só no telhado, ali o problema é que a água escorre e cai ali. Existe a viabilidade, isso tem sido discutido de alguma forma, construção de uma galeria, de um piscinão naquela região. É, quando você tem esses encontros com o prefeito, você também já tentou levar essa situação? Porque se há a possibilidade de algo estrutural ser feito naquela região para evitar esses alagamentos? Sim, ainda não conversamos sobre isso. Acho que a gente vai. Isso vai acontecer fatalmente. É, isso é um problema que não é só ali na Orquestra na Vida, o bairro é invadido, como em várias regiões aqui em Campos. Por exemplo, conta, né? Existe um conto, que é Barão e Baronesa da Lagoa Dourada, onde era a lagoa, exatamente ali. Você está na lagoa. Você sabe que não é a lagoa em Campos, né? Da Barão e da Baronesa. Eu tenho até um maestro venezuelano que está nos Estados Unidos hoje, e ele fala para mim, te deram um navio dentro de uma lagoa dourada. Ele não aguenta essa lagoa. Mas ali precisa de uma obra, de um piscinão realmente, né? Quais as providências que a gente está tomando? Então nós conseguimos colocar esse telhado, que as árvores quebraram, né? No temporal quebrou o telhado, então vazava. Era uma coisa, foi muito feio. Nós conseguimos podar, que não é barato podar a árvore, a gente teve que, a Defesa Civil ajudou, mas a gente teve que alugar o caminhão Munch, que é caro. Então o serviço que eu achei que era 3 dias, durou mais de 15 dias, então você pode imaginar o valor disso, foi uma loucura, estamos terminando de pagar. E podamos as árvores, que eram enormes, né? Parou, conseguimos reformar o telhado, está lá prontinho. Né? Aí nós fomos agora para a parte toda do pátio, das salas de ensaio, que foram completamente arrasadas. E a gente já mandou fazer as comportas, já estão lá para impedir, comportas em todos os portões, para impedir que a água entre. E agora o que a gente precisa é de uma bomba, existe uma bomba própria que se coloca num ralo, para não deixar que a água fique encha no pátio, porque ali virava um mar. Ali pertinho deve ter essa bomba na terra-mar. Ele ali é especialista em bomba. A bomba fica mais ou menos em torno de R$2.000. Quem puder nos ajudar. Olha aí. Tem que ser uma bomba que ela acione sozinha e ela. Uma bomba automática. Tipo essa bomba do piscinão. A sujeira não impede ela de. Eu aprendi essas coisas todas. Acabei aprendendo. Claro. E que não, eu não sei o nome ainda, mas eu sei. Eu tenho amigos lá, maestros que me ajudam nessa área. Então, o que você coloca, assim, pode ter sujeira vindo, ela não impede de folha, nada, ela continua tocando, aí a gente tem um problema sanado. Então, a gente está correndo atrás com um recurso que nós conquistamos, assim, dessa turnê, que foi, assim, né, abençoado aí para a gente. Já falou, e não falou do turnê, mas agora a gente vai falar, né, Cláudio? Vamos, em 2 minutos, por favor? Claro. Rápido intervalo comercial. E a gente volta a seguir com o Johnny William, maestro e presidente da Orquestrando a Vida, ao vivo aqui conosco, oferecimento de Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001.
2015. Unimed Campus, cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e vacina Plínio Bacelar, cuidando bem de tudo que te faz bem.